Pessoal, não foi fácil chegar até esse momento. Eu passei por algumas dificuldades, não foi nada fácil. Então eu resolvi gravar em cima a minha voz, colocar minha voz em cima do vídeo aí. Eu gravei muito silêncio, muito quieto na minha, porque não foi fácil, foi muito difícil mesmo. Me deixou muito estressado esse final. Vocês podem ver, ó, é muito complicado o final que eles fizeram. Eu já tava num nível muito grande, eu precisava terminar esse jogo hoje. Então, isso que vocês estão vendo aí, ó, é o final do meu jogo. E quando aparecer as legendas, coisas, eu falo pra vocês gravando por cima, numa tradução macarrônica, o que eu fiz e o que eu deixei de fazer, beleza? E o que os personagens estão dizendo. Agora há pouco eles tinham falado que o Capitão Bean, que ele tinha inventado uma bomba e ele ia utilizar essa bomba com ele por conta disso, para finalizar com ele, acabar de uma vez por todas. Aí o próprio Capitão Bean diz, né, que o próprio York Lee diz que sempre os vilões têm que inventar nesses jogos alguma coisa mortal que acaba destruindo até mesmo eles. E aí vocês acompanham agora o final, que não foi nada fácil mesmo. Essa parte foi muito difícil, muito intensa. Eu levando tiro, fiquei, mano, muito puto. Eu não sabia o que fazer mais nesse jogo, que tava muito difícil mesmo. E aí vocês acompanham, ó. Bonitinho, tomando a bomba, o tiro. Olha, foi difícil, não vou falar pra vocês, foi tenso. Eu fiquei com canseira imensa. Eu acabei mutando todos os meus áudios porque eu xingava muito. Quando eu tô bravo, eu xingo mesmo, não tenho o que fazer. Chegou um momento que ele atirava até três canhão e tava muito tenso. Por isso é um jogo retrô e tudo mais, e muitas crianças jogaram, achei que eles fizeram um jogo muito difícil. Eles poderiam ter alterado isso aí. Essa parte eu tava pensando em desistir, que eu não ia conseguir, e finalmente ele cai. O Capitão Bean é derrotado. Aí a gente conversa com ele, querendo o livro de volta. Só que o Quack, ele fala que ele não passa de um peão nesse jogo, que tem outra corporação por trás e tudo mais. E ele é apenas o doutor, ele é apenas o doutor Capitão Bean é apenas um manipulante a mais, é apenas uma peça no quebra-cabeça grande. Que o Quack também é um dos grandes, ele realmente estava testando para ver se o Capitão Bean tinha a qualidade, a força necessária para ser um grande líder, só que não é. Então provavelmente o Quack vai ser nosso próximo vilão no próximo jogo. O Capitão Bean apenas mais uma peça nesse jogo. Então é a corporação que eles vão encontrar, tentar destruir eles, vão tentar roubar o livro novamente de volta no mundo e acabar com os futuros. Olha, fala, stop, fala, você está falando demais, não fala tanta besteira assim, né? Ele tá dizendo, não faz isso. Aí ele começa a falar do mundo, do Vili, que vai roubar o mundo novamente. O Quack manda ele calar a boca, porque ele já tá falando mais do que ele devia, do que o contrato permitia. Isso é uma informação altamente secreta, ele não poderia divulgar. E quando ele tá falando aí das aventuras, que isso não vai acontecer, não vai ficar parado por muito tempo,
chega o nosso amigo Canhão, que eu esqueço o nome dele. Ele tá com muita dor na barriga, tá com alguma coisa entalada, o blasto, né? Tá com alguma coisa entalada. E ele pede que tá procurando um médico que me ajudem a tirar o que tá dentro dele, que é, tá com muita dor, pedindo muita ajuda, muita assistência. E não sabe quem contar assistência. E do nada ele solta um tiro e leva os dois mapas, os dois grandão pro primeiro mapa, pra um livro aí diferente aí, eles caem de um livro. Aí o Alck fala, seu canhão bobo, eles estavam nos contando, o pirata estava contando os segredos da organização e o que ela representa. Agora não temos como saber mais sobre isso. Aí ele fala, ah, agradeça depois por isso. Aí eles vão fazer uma grande festa agora no final pra comemorar que conseguiram o livro de volta. Eles vão colocar o livro numa estande, alguma coisa, que ele é muito secreto, ele é muito importante, então tem que ficar bem guardado aí, segundo eles falaram, na casa deles. Pra ser apreciado. E lá vão eles celebrar no mundo deles, bonitinho. Todo mundo de todos os mapas, ó. As cadeiras. A nevezinha. Nuvem, os cassinos, tudo celebrando junto. Só que estranho, pessoal, que parece que eles não estão celebrando o que o Lyri ter ganhado. Eles estão celebrando o Blasto ter atingido com um canhão os dois lá e ter salvo o mundo. Aí até o Yoki lá ele fala, uma hora a gente vai ser reconhecido, muito em breve a gente pode ser famoso, não foi dessa vez. Mas não é verdade, quem fez tudo foi a gente, né? O bichinho até fala, nossa, a gente fez tudo, a gente se matou por muita coisa e quem tem que ganhar as recompensas é o Blasto. Olha lá que ele fala, é isso que ele chega a falar aí. Fizemos isso à toa? Aí eu falei, não é questão disso, você tem que muitos dias ainda, muito tempo, até se tornar um grande herói. Ele fala, então enquanto isso não acontece, vamos ver aqueles créditos infinitos que todo mundo odeia. E o jogo vai terminar assim, pessoal. Então eu espero que tenham curtido muito, muito essa gameplay, porque eu gostei muito de trazer pra vocês, foi muito cansativo, foi muito exaustivo. Não consegui fazer 100% por conta de muitos problemas, principalmente com o meu controle. Mas eu espero de verdade que vocês tenham curtido. Compartilhem, comentem, divulguem, porque foi difícil demais fazer essa série pra vocês. Eu espero que essa série dê muito resultado. Muito obrigado mesmo, eu agradeço de verdade pela cooperação e pela ajuda de todos vocês, pelo trabalho. Muito obrigado mesmo por estar assistindo. Um abraço a todo mundo, até a próxima, fico com Deus e eu fui.